Vocês já leram, mano? Vocês já leram aí, vocês já viram? Estamos com um novo servidor de Minecraft. Delícia, mano. Inclusive, provavelmente esse vídeo tá saindo antes, mas depois vai ter o servidor para vocês clicarem, acessarem bonitinho. Mas eu tenho que dizer, graças aos membros, a gente conseguiu pagar a host este mês, né? Então, mano, é mais ou menos servidor financiado pelos membros do canal e por quem quiser ajudar, né, mano? Obviamente. Mas antes de mais nada, vai deixando o teu like, se inscreve no canal e, mano, eu sou o Rafa Nunes, então deixa o likezinho e me segue no Instagram aparecendo aqui, ó, basicamente Rafa Nunes com SZ, beleza? Segue nós lá que a gente quer bater 10K esse ano, tá quase, mano. Se todo mundo compartilhar aí, a gente chega, compartilha! Mas enfim, gente, como vocês sabem, as lives de Minecraft voltaram. A gente conseguiu, com a ajuda dos inscritos aí, dos membros, galerinha, mano. Só tenho a agradecer a vocês, porque a gente, com isso, né, a gente conseguiu pagar esse mês e, obviamente, a gente precisa manter os próximos, né? Então, seguinte, em dias de live, resumindo, em dias de live que eu vou tentar postar a janela na aba comunidade, beleza? Porque como a minha rotina é bem diferente, nenhuma semana é igual à outra. Tipo, porque tem dias que eu vou na casa da Duda segunda, outra ela tá de folga na terça. Então eu vou tentar fazer um cronograma com base nessas folgas, tá? Então, no mínimo, eu prometo assim, ó, de 2 a 3 lives na semana. Beleza? É o seguinte, vocês já leram, mano. O servidor vai ficar 24 horas aberto para membros. Vão estar na whitelist. Quem não tá na whitelist, mano, e membro, gente, membro é R$1,99 ou R$2,99. Vira membro aí, pede pra tua mãe, pede pro teu pai, permissão, obviamente. E vai estar liberado o servidor pra vocês, tá? Daí vocês virando membro, eu pego o nomezinho de vocês, dou pro Hiro e dá whitelist pra vocês jogarem 24 horas. Aproveita as férias agora, mano. Vocês têm 2 meses, alguns têm 3 meses pra jogar aí loucamente no servidor. Mas enfim, é baratinho o membro, tá, gente? Então, eu falo porque só pra membro 24 horas, só pra vocês entenderem, tá, gente? Pra ninguém xingar, ah, por que que o Rafa fechou o servidor? Gente, o servidor ele precisa ser pago. E ele, obviamente, ele é pago com donates, com membros, mas os membros desse mês ajudaram um bagaralho. Então, se todo mundo que joga no servidor virasse membro, mais baratinho, R$1,99 ou R$2,99, mano, ia ajudar demais, demais, demais. E a gente não precisaria sofrer tanto para pagar todo mês, né? Então, por isso. E porque quem vira membro, geralmente é quem quer jogar, quem quer fazer as coisas bonitinhas, quem não quer avacalhar o servidor. Então, por esta razão, vai ser aberto 24 horas apenas para membros. Uma, porque a gente precisa pagar para o próximo mês. Duas, porque, mano, eles são membros, então o privilégio deles é jogarem 24 horas no nosso servidor. Mas em dias de live, vai ser aberto para todo mundo, seja membro ou se você não for membro, tá? Então, se tu não tem condições de jogar, mano, tu vai conseguir jogar no servidor no dia que tiver live. No dia que tiver live, eu vou pedir pro Hiro abrir pra geral, jogar comigo no chat ali, na live. Então, tu vai poder jogar sim no servidor, como eu falei, de 2 a 3 vezes na semana que eu vou estar abrindo a livezinha. Mas o benefício para membro vai ser o servidor 24 horas on. Porque, por motivos que eu já falei, né, mano? Um, que eles ajudam a pagar o servidor, né? Então, esse é um benefício mais que do que justo para eles. Outra coisa também, né? Se quem for membro também quiser dar um membro para outra pessoa, tranquilo, mano. Vocês podem fazer isso no chat agora, tem essa opção aí. Em dias de live, se vocês quiserem doar um membro, 2 membros, as pessoas vão estar ganhando no chat, né? Ou se vocês quiserem pagar pro teu amigo aí, o membro, tá tranquilo, mano. Mas é isso, gente. Então, apenas membros do canal vão ser whitelist. Ou se tu quiser doar aí, ah, Rafa, eu não consigo virar membro, mas eu quero doar para me jogar. Ah, vou como simbólico, né? Porque eu não tenho como dar membro no YouTube, né? Mas daí eu libero a whitelist, doar o valor, sei lá, via Pix ou doar no chatzinho. Se bem que se tu doar no chat, tu vira membro, né? Mas digamos, não, sei lá, tu não consegue botar teu cartão ali, mas tu consegue fazer um Pix. Fala, Rafa, eu vou fazer um Pix pra ti aí, ó. Inclusive o Pix tá na descrição aí pra te ajudar. Dá o teu nomezinho, o nickzinho no Mine, que eu boto na whitelist. Mas principalmente o foco fazendo certinho é para membros, porque no YouTube tem a lista dos membros. Eu tirei print e já mandei pro Hiro pra gente fazer. Então, gente, por essa razão simples: uma, a gente precisa pagar o servidor; duas, é um benefício para os membros;
para os membros, para eles conseguirem fazer certinho. E quem é membro geralmente não quer avacalhar o servidor, né? Eles querem fazer certinho também. E é isso, mano, para a gente conseguir manter um controle e ordem. E obviamente, como eu falei, em dias de live vai ser aberto para todo mundo, seja membro ou não. É isso, qualquer dúvida, deixa aí nos comentários. Mas é uma forma que eu achei a gente conseguir pagar agora fevereiro, né, mano? Porque a gente tem que pagar. Então, todos os donates das lives de Mine, os membros ajudam a pagar o servidor. Atualmente, a gente precisa, se eu não me engano, eu fiz as contas, tô soluçando aqui, de o servidor é R$42. Mas, no YouTube, cada donate, a gente fica com 70%. Ou seja, a gente precisa arrecadar em um mês, até fevereiro, para pagar de novo, né, a host. A gente precisa arrecadar em live, seja por superchat e tal, R$60, porque 70% de R$60 é R$42. Ah, o Rafa tá bom de matemática aqui, você tá maluco. Mas enfim, gente, é isso, é bem simples na verdade, eu não sei porque eu falei demais, né? Até comentei demais sobre isso. Mas quer conhecer mais o nosso servidor? Tem a livezinha que eu vou deixar na descrição. Vai lá, conhece como é que tá, como é que foi a jogatina. E é isso, gente. Então, muito obrigado. Peço desculpas a quem não tem condições de virar membro no momento. Mas, gente, assim, ó, ativa o sininho, mano, pra dia de live ou pra quando eu fizer uma postagem no canal, tipo, falando, ó, hoje tem live, vocês estarem cientes. E me sigam no Instagram também, que lá eu posso, vou começar a avisar lá, ó, hoje tem live de Mines. Mas principalmente aqui na aba comunidade ou no servidor do Discord também eu vou tá botando. Então, vou pedir pro Hiro botar aí na descrição ou no comentário que eu fixo. E é isso, gente. Então, muito obrigado. Não esquece, deixa o like, deixa a tua opinião aí. E bora, mano. A gente precisa pagar essa roxa aí. Bora virar membro baratinho. E lembrando, passou uma moto no grau aqui. E lembrando, pede permissão pro teu pai, pra tua mãe. Fala, mãe, é R$1,99. Deixa eu pagar aqui e tá tudo certo pra jogar 24 horas. Você tá maluco? Então, gente, muito obrigado. Deixa o like, valeu, valeu, fui!